Olá, tudo bem com vocês? Que bom estar aqui mais uma vez no nosso Divina Receita pela TV Evangelizar para mais aquela receitinha especial, claro, porque você especial vai sentar agora aí, pegar o seu caderninho de receitas do Divina Receita para anotar mais uma campeã. E não esquece, a nossa programação está disponível sempre para todo o Brasil, aliás, para o mundo, né? Via YouTube, youtube.com/TV Evangelizar, tá bom? Conta para as amigas, para os amigos, espalha para todo mundo, traz mais gente para ficar com a gente, porque eu, nesse trazer, trouxe de volta aqui para o programa a Fran, Franciele Donazolo. Como é que é? Donazolo. Fran para os íntimos, já é íntima nossa. Ela esteve aqui, fez... não é um mousse, né? Ah, é um supremo de maracujá. Supremo de maracujá. Isso. Que a gente se acabou comendo, louco de bom. E aí ela falou de um bolo, de um tal de bolo, e a gente ficou com o bolo na cabeça. Bem-vinda outra vez à minha obrigada, casa. Obrigada por me receber. Tão bom, é assim. E esses dias todos, foi tudo bem? Tudo família? Bem, graças a Deus. Graças a Deus, tudo bem. Muito trabalho? Muito trabalho, né? Isso que importa. Como é que você fez na época da pandemia? Menina, eu me reinventei na época da pandemia, porque a gente trabalhava só com festas grandes. E aí fechou tudo. Então, o Fernando, que é meu marido, trabalha de bombeiro, então ele trabalhava um dia, folgava dois, três. Então, nesses dois, três dias que ele estava em casa, a gente abriu um delivery. Então, as pessoas ficavam em casa isoladas, ligavam para mim, eu postava, eu anunciava, hoje eu vou fazer Copo da Felicidade. Eu anunciava e só vendia Copo da Felicidade. No outro dia, eu vou fazer só bolo, bolinho simples. Vendia só bolo simples. Deixa eu entender a logística disso. A pessoa ia à sua casa buscar ou você fazia entrega? Não podia sair, né? Então, a gente, só quem trabalhava com delivery podia fazer as entregas. E era um determinado horário. Aí você tinha um motoboy, então, enfim. O motoboy, vulgo marido, vulgo entregador. O marido, vulgo bombeiro? Não vulgo é mais bombeiro? Não, ele descansa quando ele tá no bombeiro. Quando ele tá em casa, ele trabalha. Ah, que legal, gente. Exatamente. Adorei essa. Exatamente. É porque o bombeiro trabalha um dia e folga três, né? Folga dois. Não, tem vários tipos de escala, mas ele fica numa escala que é mais tranquila pra nós. Olha aí, né? Você que é mulher de bombeiro também, ó, você segue o exemplo aí, traz o marido pra cozinha e bora fazer bolo, sobremesa, fazer qualquer coisa. Exatamente. Mas é isso, a pandemia também nos ensinou essa reinvenção. O que eu vou fazer com a minha vida? Claro. E eu também, não vou falar da minha vida aqui, mas eu também me reinventei. E eu resolvi descobrir que eu sempre gostei de cozinha, mas aí muito mais, e acabei fazendo um programa só de comida aqui na TV Evangelizar, onde nós estamos muito felizes. Pronto, aquele bolo da avó? É um bolo da avó, incrementadinho, com um pulinho do gato. Como é que a gente começa esse bolo? Então, vamos pegar os ovos. É bem simples, bem fácil de fazer. Primeiro eu vou quebrar os ovos. São três ovos. Três ovos. Os ingredientes estão aqui. A gente vai passando para você. Obrigada. Me dá aqui, eu seguro. Vou jogando aqui dentro dessa pia. Quem nunca fez, usou, aliás, foi para fazer receita, okay? Não quebra os ovos todos juntos, numa vez só, numa panela só, porque pode ter um estragado e você perde tudo. Pode acontecer, né? E acontece, hein? Acontece muito. Teve um dia que eu teimei e falei, não tá estragado coisa nenhuma. E eram cinco ovos a receita. E ele era o último. Ele era o último. E quatro já tava aqui. Mas sempre é o último. Sempre é o último. Foi tudo embora, gente, perdi tudo. Não dá pra perder nada, não parece que tá o ovo também, hein? Menina, é verdade. Como é que, aliás, foi bom ter feito falado em preço. Vai fazendo. Tá. O que entra agora? Aqui, eu vou colocar o açúcar agora. Tá. Como é que se calcula, pra quem quer começar, como é que se calcula preço das coisas? Tá, eu vou vender um bolo em pedaços, mas como é que... Certo. Quanto eu cobro? Porque você sabe que é um dos motivos que as coisas não vão adiante, que os negócios não vão pra frente, o que a pessoa acaba indo três meses depois e entra em falência, é não saber administrar, não saber botar preço. Uhum. Não ter feito nenhum curso, não ter, de repente, buscado informação do Sebrae, que ajuda bastante, né? Uhum. Não é, Fran? Sim, é importantíssimo, na verdade, porque não é só você saber a receita, você tem que saber que um saco de açúcar de 5 quilos vai ser X valor e uma receita tem 2 xícaras de açúcar. Então, você tem que dividir isso e, além de todos os custos dos produtos, tem a sua mão de obra, tem o gás, tem a iluminação... É o seu tempo, tem toda a logística de buscar, né? Tem que aprender a fazer conta, resumindo. É, bora bater esse ovo com açúcar. Posso? Pode. Vou usar a batedeira aqui.
Batemos só os ovos com o açúcar só agora. Só os ovos com açúcar. Aqui eu coloquei 3 ovos e 1 xícara de açúcar. Uhum. Agora o que vamos fazer? Aqui eu tenho um leite que eu preciso amornar. Ai, leite morninho. Leite morninho e 1 colher de vinagre. Esse é o grande pulo do gato, porque Opa. A gente vai fazer um bolo de chocolate e o vinagre ele vai reagir com o chocolate, vai dar maciez pro bolo e vai deixar o bolo mais escurinho. Eu tenho que amornar isso aqui? Amornar, aham. Me dá um caneco de lá, por favor. Então, o leite... Quanto de leite? Aqui tem 1 xícara de leite. 1 xícara. Uhum. E esse vinagre, eu vou misturar no leite? Sim, depois que o leite tá morninho, dá uma misturada. Ele vai talhar o leite e você vai achar assim que você perdeu o seu leite, mas você não perdeu. Oh, é sobre isso a jura? Receita. Jura? Olha isso que é importante a gente aprender. Moçada, olha isso, vamos lá. Aqui o leite... 1 xícara de leite, leite de vaca, leite integral, vaca. Isso, leite morninho. Morninho. Isso aqui é bem rápido, né? Isso. Aí já entra vinagre de maçã, vinagre o quê? Vinagre que tiver em casa. Aqui eu tô usando o vinagre que eu tinha, que era de... Parece ser de vinho, né? De vinho, isso mesmo. É, parece ser de vinho esse. De vinho, mas... Então não é por causa do vinagre que você vai deixar de fazer o bolo. Claro que não. Acho que já deu, né? Sim, sim. Morninho. É só pra dar uma quebrada no Pronto. Gelo mesmo. Agora é contigo. Aqui a gente coloca o vinagre, 1 colher de vinagre pra 1 xícara de... Aqui. Ah, obrigada. Pronto. Aí você dá uma mexidinha, quando o leite tá um pouco mais quente, ele vai talhar aqui, você já olha e vai falar assim, ah, perdi. Perdi. Perdeu Mas, nada. Mas não, vai na fé que dá certo. Pronto, agora entra aí, esse leite aí. A gente coloca o leite aqui dentro. É, mas ele deu uma engrossadinha, ele né? Ele dá uma engrossadinha, sim. Uhum. E aqui a gente tem 2 colheres de margarina. Pode ser manteiga, pode ser margarina com sal, sem sal, o que você tiver em casa também. Até banho de porco dá pra fazer. Até banho, sim. Super Você dá. Já morou no sítio? Não, não morei no sítio. É, quem mora no sítio é isso mesmo, né? Exatamente. Não tem, vai isso mesmo. Vou bater mais um pouquinho agora pra misturar. Aí. Misturou. Só deu uma misturadinha. Aqui eu tenho 1 xícara de... 1/2 xícara de óleo. Eu vou colocar aqui junto. Então, além da manteiga, vai o óleo. É, além da manteiga, óleo vai o óleo. Óleo de soja, óleo de girassol, o que tiver. O que tiver em casa também, sem tá. segredo. Aqui eu vou usar o fouet. Agora aqui não precisa de mais nada. A gente vai colocar só a farinha. São 2 xícaras de farinha de trigo. Vou colocar aqui aos... Fran, que dica que você dá... Pra quem faz bolo e fala assim, ai meu Deus, eu nunca acerto, porque meu bolo dá problema, ele cresce, depois ele abaixa, enfim. O que dica, assim, preciosa pra eu não errar no bolo? Pra não errar no bolo é fazer. É fazer, não deu certo, faz de novo, não deu certo, continua fazendo, não tem segredo. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Pode ser o forno muito quente ou não esquentou demais, tem que cuidar, é suficiente. Tem que cuidar a temperatura, os ingredientes, aqui ó, 1/2 xícara de cacau em pó. Tá. Eu tô usando cacau, que era o que eu tinha em casa, mas você pode usar Nescau, achocolatado, o que tiver. Uhum. Pronto. Vamos embora fazer este bolo. E aqui, bolo não tem segredo. É você misturar os ingredientes com carinho e cuidar da temperatura do... Geralmente assa em 180? 180, 200 graus, dependendo do forno que você for usar. O bolo de chocolate, ele fica mais pesado? Ele é uma massa mais pesada, né? O bolo de chocolate sempre é uma massa mais pesada. Mas você vai ver a diferença desse bolo, que por mais que seja um bolo de chocolate, a massa é macia. É muito macia. Fofinho, né? Fofinho, aham. Aqui. Pronto. Aqui já ficou uma massa bem lisinha, bem homogênea. Uhum. Então, a gente vai acrescentar uma colher de fermento em pó. Alguém já ligou o forno, por favor? E uma colherzinha de bicarbonato. Eu preciso só de uma colherzinha. Me dá uma colher limpa. Essa aqui serve? Pode Não, ser, né? Pode ser, pode serve? Ser. Eu vou medir aqui a olho. Mas se você tá. tiver em casa, mede uma colherzinha tá. De sobremesa. Aqui. É mais ou menos isso, é. Isso aqui. Isso. Por que você coloca... Na verdade, são 2 fermentos que você está colocando, Exatamente, né? Exatamente. Uhum. O químico que a gente usa para bolo, mais o bicarbonato, que ele é um fermento também. Por Exatamente. Que o bicarbonato? O bicarbonato ele vai agir junto com o vinagre, ele vai trazer maciez para o bolo, ele vai fazer seu bolo crescer, ficar fofinho e macio. Bem macio. E o chocolate, ou se você for fazer um bolo de cenoura, bolo colorido, que ele tem uma coloração, o fermento, o bicarbonato, ele age na massa e ele deixa a massa mais colorida.
Ele vai trazer o chocolate. Ele realça o tom, a cor. Exatamente, ele realça o bicarbonato. Aliás, sabe, falando em bicarbonato, quando você vai fazer, por exemplo, brócolis. Pega o brócolis, dissolve um tequinho dele, o bicarbonato, num pouco de água e joga em cima deste brócolis, né? Mexe, mistura ele e daí coloca lá na eu costumo fazer aqui em casa, ou ele grelhadinho ou então ele no bafo, né? Uhum. No vapor. Ele fica de um verde, né? Fica. E é o bicarbonato que dá essa cor. Exatamente. Tá? Vagem também dá. Dá muito certo. A cenoura fica crocante, né? Fica, fica. Bom, aqui a gente vai usar essa assadeira e a massa tá pronta. Agora é só colocar pra assar. Olha, gente, que bonito que tá isso. Eu gosto dessa parte assim, ó. Já dá vontade de pegar uma colher, né? E começar a comer. Quem em casa que diz, mãe, deixa a raspa? Olha, lá em casa não tem disso. Não deixo pra ninguém. Não deixo. Porque senão não sobra pra gente assar. Ah, não sobra pra gente assar, não é bom. Não sobra, então. Vem pra cá, que eu vou segurar pra você, ó. Ah, fica bem mais fácil pra gente colocar, quer ver? Obrigada. Assim, ó. Essa parte que o Rodrigo gosta quando eu faço assim, né, Rodrigo? Ah, isso aqui é pra chamar atenção, entendeu? É. Em casa é muito bom da gente ver esse tipo de imagem, não é? Não, lógico. Eu gosto de fazer isso. E quem que não gosta? Se você não gosta de comer, você vai comer com os olhos agora. E a diretora fala assim, faça de um jeito que quem tá em casa vai dizer, vou fazer já. Exatamente. Desse jeito dá, né, da diretora? Pronto, agora é contigo, eu seguro. Ai, tá bom, obrigada. Você vai rechear esse bolo? Não, eu vou só cobrir ele, porque é uma coisa simples pra você pegar uma tarde... Que você quer tomar um chimarrão com a família ou tomar um cafezinho. Então, uma coisa rápida para fazer. Não precisa, só vai assar o bolo e vai colocar uma cobertura bem gostosa. Vai fazer um cafezinho amargo ou um chimarrãozinho, né? Com uma erva bem gostosa e vai poder... Pronto. Quanto tempo de forno fica pronto? Aqui, 50 minutos. Pronto. A 200 graus, 180, dependendo do seu forno. Não tem segredo. Cadê as meninas? É, você colocou no gás? Porque tem dois aqui, eu não sei se foi no gás. Pega o outro enquanto isso aqui. Isso. Pode ir pegando, Fran? Acho que tem que ser no gás, fica bom. Aqui, esse daqui eu já trouxe pronto pra gente cobrir ele. Olha como é que ele já fica escuro. A massa, você já consegue ver que ela é uma massa um pouco mais escura, né? E é um chocolate tradicional, ele não tem nada de diferente. E o que que entra agora? Agora eu vou fazer só a cobertura dele. Que é e esse é creme de leite, isso? Isso, chocolate e creme de leite. Mistura os dois. Deu pra perceber que eu quase não gosto de chocolate. Da outra vez eu vim, tinha chocolate. Hoje agora tem que ter chocolate de novo. Aqui tem 400 gramas de chocolate meio amargo e 200 gramas de creme de leite. Pronto. Misturou, jogou em cima do bolo. Misturou, coloca em cima do bolo e tá pronto. Nem precisa de tudo isso daqui, entendeu? É, isso dá bem pra dois bolos, dá pra né? dois bolos, exatamente. Mas daí, de repente, você já faz mesmo mais, né? É, já faz mais. É. Isso aqui, ó, sabe o que dá pra fazer? Sobrou do bolo, não sabe o que fazer, coloca na geladeira, coloca um granuladinho em cima. Pronto. Olha que beleza que ficou isso. Olha que brilho. A gente come com o olho mesmo, né? Porque tá bonito, né? Tá bonito. Já pode despejar? Já pode despejar aqui. Por favor. Aqui, ó. É, não vai tudo não, é muito, né? É muito. Vou colocar um pouquinho, já vamos guardar pro próximo aqui. É porque tem outro no forno, né? Ah, você já tem uma espátula aí. Pronto. Misericórdia. Quem se habilita? Quem quer? O Julian é o primeiro da fila. Daí o que eu faço? Eu sirvo ou eu deixo gelar e sirvo depois? Ou posso servir quente? Aqui coloca essa calda com ele quente. Se você colocar a calda com ele quente, não dá tempo de esfriar, né? Não. Vai o cheirinho, você o já que vai querer cortar. Fica muito mais gostoso comer. Exatamente. Agora, se você quiser fazer um bolo gelado, você pode pegar ele. Antes de colocar a cobertura, colocar leite na massa. Colocar ele pra gelar, daí colocar essa cobertura aqui e um coco ralado em cima. Pronto. Pronto também. Por favor, me dá um pedaço logo de uma vez, que a gente tá assim, salivando. E ela tá falando que o nosso tempo acabou. Ah, então você vamos vai deixar lá. Pequeno, por favor, pequeno. Não exagera. Pequeno? Ah, para.
exagerada. Eu não gosto de coisa pequena, gente. É isso, obrigada. Isso. Vamos lá. A fofura a gente sente assim, ó. Gente. Nossa, combinou até com o meu pratinho aqui, olha lá, o Casimiro. Olha, Casimiro. Daí, se sobrou, ela não é tão cruel assim que ela não vai deixar você fazer, né? Ela não vai, aqui eu não vou fazer. É, coloca um pouco de chocolate, assim, volta. Coloca um pedacinho de bolo, exatamente. Gente, que macio! Você viu? Como é que é? Quando que você fez ele? Hoje de manhã? Foi feito hoje de manhã. Menina! É bem gostosa essa massa, né? Dá pra fazer cupcake pra quem gosta, que trabalha com venda também, quer fazer uma renda extra, fazer um cupcake com essa massa aqui e rende 24 cupcakes. Por quanto eu vendo uma forma dessa? Uma forma dessa, hoje você consegue vender na faixa dele simples assim, uma faixa de 30 reais, mais ou menos. A forma inteira? A forma inteira. Cada pedaço? Cada pedaço você vai vender as 4, 5 reais, dependendo do tamanho do pedaço que você for vender. Uhum. Né? Mas se você for fazer cupcake, dá 24 cupcake, por menos de 8 reais você não vende um cupcake. 40 reais uma forma dessa? Vende, tranquilo. Dá quanto de lucro? Olha, eu não calculei o custo dela pra trazer aqui. Vai falando que eu quero comer. Mas vai dar muito. Que bom! Que bom! Muito que bom! Que bom! É sobre isso. Menina, vai dar em torno de uns 100% de lucro tranquilo em cima. Viu? Entra lá, Instagram dela. Frandona Azul. Vem conhecer, fazer pedido, bolo simples. Eu tenho um cardápio com mais de 60 sabores de bolo diferente. E esse bolo, exclusivo, ele não tá no meu cardápio, porque ele é um bolo mais simples, né? E os bolos do cardápio, eles estão recheados. Então, às vezes, eu quero um bolinho simples pra comer com a família. Pronto, é isso. Tem, é isso. Obrigada por ter vindo mais uma vez. Obrigada, imagina. Sucesso absoluto aqui no nosso Divina Receita. A gente fica por aqui e se encontra sempre. Segundas e quartas, 15 pro meio-dia. Faz, porque isso aqui tá uma perdição.